quer contar a história? Conta a história. Eu não quero contar, cara. Conta, Edmundo. Eu não sou contador de história, não. Daqui sou a pouco vamos falar sobre o Jobson. Conta a história. Nós estávamos sentados na mesa, estava eu, Amaral, Mazinho e Sampaio. Aí o Mazinho e o César Sampaio começaram a falar, no final de ano, começaram a falar de imposto de renda. Pô, esse ano eu tenho que declarar meu imposto de renda, não sei como é que eu vou fazer, né? Pô, recebi muito bicho no Palmeiras, e pô, comprei apartamento, não sei como é que eu vou declarar, e o Amaralzinho me puxou pelo braço. Vem aqui, vem aqui. O Amaralzinho me puxou assim. Ô, primo, negócio é esse aí de imposto de renda. Aí eu falei assim, não, primo, olha só. Você comprou um... Você não comprou a casa pra sua mãe? Essa casa aí que foi mostrada agora. Você não comprou a casa pra sua mãe lá em Capivari? Aí ele falou assim, comprei. Eu falei, então, tem que declarar. Você, no começo do ano, você declara pro imposto de renda, os seus rendimentos, as coisas que você adquiriu, se é compatível com o que você ganhou. Ele falou, primo, o primo. Ele fala, ninguém sabe que eu comprei a casa, não. Eu falei, como ninguém sabe? Não tem escritura? Tem, mas você acha que eu sou bobo? Tá comigo, tá escondida. Falei, mas a Receita Federal sabe. Tá, você fez escritura no cartório. Primo, ninguém sabe. Até a minha mãe pensa que é alugada. Muito bom, hein? Muito bom. Ingenuidade, né? Mas temos que trazer o Amaral. Você não viu ele ali? É tão ingênuo que ele falou na reportagem. Falou as coisas. Que deu a mala de dinheiro pro empresário. E o Jobson, hein? Ingênuo, o Jobson não?